Olá, bom dia. Presidente Jair Bolsonaro lança Circuito Agro, que vai percorrer os polos de agronegócio do país, levando assessoria a produtores rurais. Ministério da Saúde monitora crianças que receberam vacinas contra a Covid-19 destinadas a adultos. Ministro Marcelo Queiroga esteve na Paraíba, onde foram registrados os casos. E as regras para que as vítimas de enchentes na Bahia e em Minas Gerais. Solicitem o saque do FGTS por calamidade. Terça-feira, 18 de janeiro de 2022. O Brasil em Dia já está no ar. São oito horas, estamos ao vivo também pelas nossas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro participou do lançamento do Circuito Agro, etapa 2022. A expectativa é de que o programa do Banco do Brasil atenda 500 mil produtores rurais e gere 1 bilhão e 500 milhões de reais em negócios nos principais polos do agronegócio do país. Três carretas adaptadas para atuarem como agências móveis do Banco do Brasil vão percorrer mais de 60 mil quilômetros pelos principais polos do agronegócio no país, divulgando produtos e serviços para o setor e levando assessoria aos produtores rurais. O Circuito de Negócios Agro 2022 vai ajudar pequenos, médios e grandes produtores. Vai elevar o nível de conhecimento técnico para que eles, principalmente os pequenos, possam produzir mais e se aperfeiçoarem. As carretas do Banco do Brasil visitarão mais de 600 municípios de norte a sul do país. Até dezembro, o circuito Agro 2022 vai montar feiras agropecuárias nessas cidades e oferecer capacitação técnica a quase 500 mil produtores rurais. O Banco do Brasil volta e lá na ponta. Levando assistência técnica, levando os contratos para aquelas pessoas que às vezes têm muita dificuldade de sair das suas propriedades. O presidente Jair Bolsonaro afirmou que a iniciativa vai ajudar a movimentar a economia dos municípios e destacou o trabalho dos produtores rurais durante a pandemia de Covid-19. Vocês realmente foram fantásticos por ocasião da pandemia. Trabalharam. Se não trabalhassem com toda a certeza, os problemas econômicos que o Brasil viesse a atravessar seriam terríveis. O governo federal fez a sua parte. Os senhores trabalharam realmente com muito destemor. Fato que nos orgulha não só na questão econômica, bem como na questão da nossa segurança alimentar. O resultado oficial da economia brasileira no ano passado só vai ser divulgado em março pelo IBGE. Mas o Banco Central divulgou uma prévia que acaba servindo de termômetro da atividade econômica. Quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia, bom dia a todos. O Banco Central divulgou ontem o chamado IBCBR, que é considerado como se fosse uma prévia do crescimento do PIB, que, como todos sabemos, é calculado pelo IBGE. Mas o, IB... o Banco Central também faz os seus estudos, a sua prévia, e ela foi divulgada ontem. E a prévia foi bastante positiva. E, para tratar desse tema, nós trouxemos uma tabela elaborada pela nossa equipe de produção. É, como nós podemos ver na tabela ao lado, a gente observa que a estimativa do Banco Central por intermédio do IBCBR seria então que o PIB teria crescido 0,69, acima da expectativa do mercado, que era algo em torno de 0,6, 0,65. No ano todo, do ano passado até novembro, no acumulado do ano até novembro, de acordo com essa estimativa do Banco Central, o nosso PIB teria crescido alguma coisa em torno de 4,59, ou seja, quase. 4,6%. Essa expectativa ou estimativa do Banco Central, ela é muito próxima da expectativa do mercado, tal como foi revelada pela pesquisa é, publicada pelo. É, boletim Fox, que mostra que o mercado esperava um crescimento de 4,5%. Já o governo tinha a expectativa de um crescimento um pouco maior, que ele talvez chegasse a 5,1%. No entanto, nós só vamos saber o número real em março de 2022, quando o IBGE publicar os seus resultados finais, mas eles devem ser um pouco acima do esperado, uma vez que o setor de serviços em novembro cresceu 2,4%, o comércio, né, o varejo, cresceu 0,6% e, então, aguardamos a Agora também a publicação do resultado de dezembro, para ver se essa expectativa de alta se confirma ou não. Essa é a informação que nós tínhamos para hoje. Continue conosco e tenha um ótimo dia. O Ministério da Saúde segue monitorando as crianças que receberam vacinas contra a Covid-19 destinadas a adultos. Em visita à Paraíba, onde ocorreram esses casos, o ministro Marcelo Queiroga reforçou a importância dos protocolos para a aplicação do imunizante nesse público. Marcelo Queiroga foi até o município paraibano de Lucena para acompanhar o caso do grupo infantil que recebeu por engano vacinas contra a Covid-19 destinadas a adultos. O ministro destacou o papel das autoridades locais na campanha de vacinação. É fundamental que cada secretário municipal de saúde, cada agente de saúde, aqueles que estão na ponta, é, se responsabilizando pela campanha de vacinação, tenham os cuidados devidos. Porque temos que é, proporcionar segurança, sobretudo para as mães. O Ministério da Saúde monitora todos os eventos adversos relacionados às vacinas contra a Covid-19. Os gestores locais do Sistema Único de Saúde são os responsáveis pelo armazenamento correto, acompanhamento da validade dos frascos e aplicação das doses. Esta mãe de uma das crianças vacinadas com imunizante para adultos afirmou que o filho não teve febre ou sequelas da aplicação da vacina. Teve alguma reação da vacina? Não, não teve não. Teve febre? Cérebro... Não. Não teve nada? Não, não. A única coisa que ele sentiu, um pouco que todo mundo sente no primeiro dia, é a furadinha, né? A Agência Nacional de Vigilância Sanitária fez algumas recomendações sobre a vacinação infantil. A vacinação das crianças deverá ser realizada em ambiente separado dos adultos. As crianças devem ser acolhidas e permanecer no local em que a vacinação ocorrer por pelo menos 20 minutos para serem observadas. A recomendação também é que a dose contra a COVID não seja aplicada junto com outras vacinas do calendário infantil. O responsável que vai aplicar a vacina deve avisar aos pais sobre as possíveis reações como dor, febre, calafrios. Os pais devem procurar um médico caso a criança tenha dores repentinas no peito, falta de ar ou palpitações após a aplicação da vacina. Ainda na Paraíba, em Monteiro, o ministro Marcelo Queiroga acompanhou a testagem para a detecção da Covid-19 em crianças de 5 a 11 anos. Os testes foram enviados pelo governo federal e visam garantir um retorno seguro às aulas. Vítimas de enchentes na Bahia e em Minas Gerais podem solicitar o saque do FGTS por calamidade pelo aplicativo da Caixa. Mas os valores só são liberados se a situação, for, se a situação de emergência for decretada pelo Estado ou município e informada ao Ministério do Desenvolvimento Regional. É difícil contabilizar os prejuízos provocados pelas fortes chuvas que atingiram cidades no norte de Minas Gerais e sul da Bahia. E a liberação do saque do FGTS foi uma das medidas adotadas pelo governo em auxílio aos trabalhadores da região. Os moradores de 14 cidades afetadas podem pedir até março o saque calamidade do fundo de garantia. As datas limites variam de acordo com o município e podem ser conferidas no site da Caixa. Claro que o saldo na conta deve estar positivo e o usuário não pode ter realizado o saque pelo mesmo motivo em um período inferior a 12 meses. O valor máximo para retirada é de R 6 mil. A solicitação do recurso pode ser feita pelo aplicativo do FGTS. Não é preciso comparecer a uma agência, mas para facilitar o saque de quem prefere atendimento pessoal, três caminhões agências da Caixa já estão na região. É importante que as prefeituras façam todos os trâmites de pedidos ao Ministério do Desenvolvimento Regional. E depois a Caixa Econômica Federal, porque é lei que a Caixa só libere esse saque-calamidade se a Prefeitura fizer todo o operacional. Essa é a determinação legal. E os trabalhadores nascidos em janeiro que aderiram à modalidade do saque aniversário do FGTS já podem sacar o valor. Mais de um milhão de pessoas recebem neste mês um valor superior a 2 bilhões de reais. O saque aniversário do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço (FGTS) tem se mostrado uma boa opção para reforçar o orçamento dos trabalhadores. O Miguel aderiu à modalidade e tem usado o dinheiro para pagar dívidas e desafogar o orçamento. Para mim foi uma boa iniciativa porque eu consegui arrecadar dinheiro para pagar algumas contas pessoais de casamento no primeiro ano, com é, quitar o carro. Financiado no segundo ano foi muito importante, um dinheiro que eu consegui dar uso. Criado pelo governo em 2019 e em vigor desde 2020, o saque aniversário do FGTS permite a retirada de parte do saldo de contas ativas ou inativas todos os anos, sempre no mês de aniversário do trabalhador. Segundo a Caixa Econômica Federal, até dezembro de 2021, cerca de 18 milhões de trabalhadores aderiram à modalidade e já sacaram mais de 21 bilhões de reais. Uma dica muito importante. É buscar entender se você tem dívidas que possam ser quitadas com este valor, para você poder liberar o seu nome, tirar ele, se tiver negativado, SPC, Serasa, para poder reajustar e até consumir novamente, de maneira mais eficiente para você e para sua família. Além disso, outra dica muito importante: se possível, faça uma reserva de emergência. A gente viu que 2021, 2020, foram anos muito incertos e a incerteza vai continuar em 2022. A adesão pode ser feita pelo aplicativo do FGTS, pelo site que aparece aí na sua tela, ou direto nas agências da Caixa. E começa hoje o pagamento do Auxílio Brasil de 2022. Cerca de 3 milhões de famílias foram incluídas no benefício e começam a receber agora em janeiro. O programa substituiu Bolsa Família e atingiu o recorde de mais de 17 milhões de famílias beneficiadas. E o auxílio gás também começa a ser pago nesta terça-feira. Cinco milhões de famílias serão contempladas e o investimento do governo federal no auxílio gás neste mês será de quase 285 milhões de reais. Cada família beneficiada receberá 52 reais. E quem recebe o auxílio inclusão poderá trabalhar com carteira assinada sem perder o benefício. A informação foi dada pelo ministro da Cidadania, João Roma, durante a participação no programa Sem Censura na noite desta segunda-feira. O auxílio inclusão começou a vigorar em outubro do ano passado. Com o auxílio inclusão, se ela assinar a carteira de trabalho. Ela não perde o seu benefício, ela passa a ganhar ainda 50% do seu benefício, ou seja, esse benefício é no valor de um salário mínimo, digamos que ela seja contratada por um salário mínimo, ela passa a receber do seu empregador um salário mínimo e recebe mais meio salário mínimo do Estado brasileiro. E caso dê algum problema, em menos de dois anos ela perca esse emprego, ela volta automaticamente para o valor total do benefício de prestação continuada, que ou seja, um salário mínimo. Saber as condições de vida da população, ter parâmetros para desenvolver políticas públicas adequadas e direcionar os investimentos no país. Essas são algumas das funções do censo demográfico que será realizado este ano. As entrevistas do censo ocorrem a cada 10 anos. Mas, por conta da pandemia, foram adiadas de 2020 para 2022. As inscrições para o concurso de recenseador terminam dia 21 de janeiro. O presidente do IBGE, em entrevista ao programa de rádio A Voz do Brasil, destacou a importância da pesquisa e os cuidados em relação à segurança e à saúde. Existe todo um treinamento manual de abordagem visando. A, a segurança do entrevistado e do próprio residenciador. E também um investimento muito grande é, nos equipamentos de proteção individual. Né? Então, já foram, já foram compradas máscaras. Depois dos testes e depois da comparação com vários países do mundo, a gente percebe que nós estamos com um protocolo que dá muita segurança e muita tranquilidade. Para rever as reportagens de hoje, acesse as nossas redes sociais. Para você, um ótimo dia e até amanhã.